Olá pessoal, na videoaula de hoje nós vamos trazer, né, o nosso porta-papel de bancada, tá bom? Não se preocupe que abaixo aí na descrição vocês vão encontrar aí, eu vou estar deixando aí a lista de materiais que foi usado aí para o nosso joguinho de banheiro e você já vai poder fazer também esse lindo porta-papel aí para fazer parceria com o joguinho de vocês, tá bom? Então, vamos lá para o nosso passo a passo. Bem, pessoal, então aqui com a minha flor pichulinha, a gente vai dar início aí ao nosso porta-papel de bancada, tá bom? Então eu vou dar início com o meu fio verde. E vou amarrar aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui aonde eu coloquei o barbante, só pra vocês verem. É nesse ponto baixo aqui, tá bom? Aonde prendemos a nossa correntinha aqui, ó. Tá bom? No ponto baixo aqui, eu amarro meu barbante. Introduzo a minha agulha e vou fazer aqui uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas. Cinco correntinhas porque a primeira vai servir como um ponto baixo, tá bom? Então agora eu vou pular esses pontos aqui e vou vir no próximo ponto baixo aqui, ó. Prendo com um ponto baixo. Agora eu faço uma, duas, três e quatro correntinhas. Venho no ponto baixo aqui, ó, pulo esses pontos aqui. Venho no ponto baixo aqui na divisa. Faço um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro. Pulo os pontos, vem aqui, ó, bem no meio aqui, ó, dividindo para um lado e para o outro, a gente tem um ponto baixo. Então, nele eu introduzo a agulha e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três, quatro correntinhas, venho no próximo ponto baixo, e assim eu vou fazer toda a minha carreira. Quatro correntinhas. No ponto baixo, eu prendo com um ponto baixo. Vou fazer com vocês todos, sem pular aqui essa parte, porque é o início da carreira, tá bom? Fica mais fácil aí para vocês acompanhar. Então, eu venho aqui no ponto baixo, introduzo a agulha e vou fazer um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro. No ponto baixo aqui na divisa, faço um ponto baixo. Uma, duas, três e quatro. Venho naquela primeira correntinha que eu falei que ia servir como ponto baixo e prendo nela com um ponto baixíssimo. Fiz um ponto baixíssimo, eu faço um ponto baixíssimo dentro da minha alcinha. Agora eu faço uma, duas, três correntinhas. Volto dentro do mesmo espacinho de base e vou fazer pontos altos. Então, vou fazer dois pontos altos, contando com a minha correntinha aqui, eu tenho três, né? Então, volto aqui e faço mais dois para inteirar cinco. Ficou cinco pontos altos, contando com minha correntinha. Eu pulo para o próximo espacinho. E agora eu vou fazer cinco pontos altos. Sempre na próxima alcinha a gente faz cinco pontos altos. Porém, pessoal, eu não coloquei aqui no primeiro para não confundir vocês. Aqui no segundo eu vou colocar seis pontos altos, tá bom? Por duas vezes nessas alcinhas a gente vai colocar um ponto alto a mais, tá bom? Então, nós vamos ficar com dois bloquinhos desse com seis pontos altos apenas. Nós temos que ficar no total de 42 pontos altos aqui, ó. Tá bom? Nessa volta do nosso trabalho aqui, a gente tem que ficar com 42 pontos altos. Então, por duas vezes, para poder dar a quantia, por duas vezes eu vou colocar seis pontos altos dentro de um espacinho desse. Olha, tem um, dois, três, quatro, cinco e seis, tá bom? Dentro do próximo espacinho, eu faço cinco pontos altos,
Tenho 5 pontos altos, então vou colocar mais um aqui só para inteirar logo. Para inteirar aí logo os meus dois broquinhos com 6 pontos altos. Então tenho um broquinho com 6 pontos altos e dois broquinhos com 6 pontos altos, tá bom? Os demais broquinhos a gente vai ficar apenas com 5 pontos altos neles. Então cada espacinho desse a gente vai colocar apenas 5 pontos altos, tá bom? Só para reforçar, estou repetindo para vocês lembrar que são apenas 5 pontos altos agora. Então vamos ficar com um total de 42 pontos altos na volta, por toda a volta do nosso trabalho. Eu vou fazer o meu aqui e já volto com vocês. Bem, fiz toda a minha carreira, estou com meus 42 pontos altos, conto uma, duas, três correntinhas. Venho aqui na minha terceira correntinha e prendo com um ponto baixíssimo. Agora eu faço uma, duas correntinhas para dar altura aí do meu ponto baixo. Venho no próximo ponto, vou trabalhar agora pegando apenas a laçadinha de trás. Eu deixo a laçadinha da frente aqui sem trabalhar, pego a laçadinha de trás. Faço um ponto baixo. Deixo a laçadinha da frente sem trabalhar, pego apenas a laçadinha de trás e faço um ponto baixo. Sem trabalhar a laçadinha na frente, eu vou na de trás e faço um ponto baixo. Então é assim. Nós vamos fazer um ponto baixo para cada ponto de base, pegando apenas a laçadinha de trás. Nós não vamos trabalhar na laçadinha da frente, tá bom? É um ponto baixo para cada ponto de base. Eu vou fazer os meus aqui, toda a minha carreira, e já vou arrematar esse barbante. Eu volto aqui com vocês no final para explicar aí como eu fecho, tá bom? Bem, pessoal, final da minha carreira, vou contar uma, duas correntinhas e vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Faço uma, duas correntinhas e vou arrematar esse fio agora, porque a gente vai trabalhar com o nosso fio amarelo. Então aqui eu vou escolher aqui um lado aqui, vou vir aqui pegando apenas a laçadinha de trás, eu vou amarrar o meu barbante amarelo. Então aqui nós vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Venho aqui no próximo ponto, pegando apenas a laçadinha de trás, faço um ponto alto. Laço o meu fio, venho no próximo ponto alto, pegando apenas a laçadinha de trás, faço um ponto alto. Ou seja, nós estamos repetindo aqui, ó, toda a nossa carreira pegando apenas a laçadinha de trás. Só que vamos fazer com pontos altos agora. Nós não vamos fazer com ponto baixo. Então, nós estamos fazendo a mesma coisa, só que porém, com pontos altos, olha. Toda a carreira de base aqui, pegando apenas a laçadinha de trás, marcando dessa forma com esse detalhe aqui, tá bom? Então vou fazer toda a minha carreira aqui e já volto com vocês aí para dar início à nossa próxima carreira. Bem, pessoal, final da minha carreira, eu conto uma, duas, três correntinhas e fecho com um ponto baixíssimo. Subo uma, duas correntinhas para dar altura. Venho aqui no próximo ponto alto, eu vou pegar apenas a laçadinha de trás, fazendo um ponto baixo. Venho no próximo ponto alto, pegando apenas a laçadinha de trás, faço um ponto baixo. Venho no próximo ponto alto, pego apenas a laçadinha de trás e faço um ponto baixo. No próximo ponto, novamente um ponto baixo, pegando apenas a laçadinha de trás. Então, pessoal, a gente vai fazer toda a nossa carreira dessa forma, pegando apenas a laçadinha de trás novamente, vamos fazer toda a carreira em pontos baixos. Vou fazer toda a minha carreira aqui e já volto com vocês para explicar como eu fecho. Bem, final da minha carreira, conto uma, duas correntinhas, prendo com um ponto baixíssimo, subo uma, duas, três correntinhas, venho no próximo ponto baixo aqui da frente, pego apenas a laçadinha de trás e faço um ponto alto.
Laço o fio, pego apenas a laçadinha de trás e faço um ponto alto. Dessa forma, nós estamos repetindo o que viemos fazendo nas outras carreiras, tá bom? Trabalhando apenas, pegando apenas a laçadinha de trás. Nós não pegamos a laçadinha da frente, somente a laçadinha de trás do nosso trabalho. Tá bom? Então, vamos fazer toda a carreira em pontos altos. Vamos fazer essa carreira. Na próxima, a gente vai fazer uma carreira de pontos baixos. Na próxima, uma carreira de ponto alto. Tá bom? Nós vamos ficar com um total aqui, pessoal, de quatro carreirinhas de pontos altos. Tá bom? Para vocês terem uma ideia. Eu vou fazer todo o meu trabalho e volto para explicar como foi feito. Tá bom? Para que vocês possam entender melhor. Bem, pessoal, final da minha carreira, mas eu vou explicar para vocês aqui antes da gente dar continuidade, tá bom? Porque eu pulei aqui, ó. Eu fiz uma, duas, três e quatro carreiras de pontos altos. Entre essas carreiras de pontos altos, teve uma carreira de ponto baixo, né? Em cada uma, olha, que tem uma carreira de ponto baixo, uma carreira de ponto baixo. Então, intercalei, ó, uma carreira de pontos altos, uma carreira de pontos baixos, uma carreira de pontos altos, uma carreira de pontos baixos, uma carreira de pontos altos, uma carreira de pontos baixos, uma carreira de pontos altos e agora uma carreira de pontos baixos aqui. Só que, porém, essa carreira, pessoal, pegando o meu ponto aqui, ó, uma, duas correntinhas para dar altura. Em cada ponto de base eu pego fazendo um ponto baixo. Eu não coloco ela pegando apenas uma alcinha, tá bom? Só para dar uma reforçada aqui no acabamento aqui, que vai ser a nossa última carreirinha, tá bom? Caso vocês acharem que tá muito pequeno o tamanho, vocês podem fazer essa carreira ainda pegando apenas uma laçadinha. E mais uma carreira de pontos baixos, pegando no ponto baixo, tá bom? Ou se preferir aí, se quiser pegar apenas uma alcinha também fica bem legal. Só que, porém, eu gosto de deixar essa parte aqui mais reforçada, tá bom? Então, para cada ponto de base aqui, eu faço um ponto baixo. Vou fazer até o final da minha carreira, toda essa carreira em pontos baixos. E já volto com vocês aí para fazer o nosso acabamento. Bem, pessoal, final da minha carreira. Conto uma, duas correntinhas. Vou prender com um ponto baixíssimo. Prendi com um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntinhas. Volto dentro desse mesmo espacinho de base. Vou fazer mais um ponto alto. Faço uma, duas correntinhas de separação. Volto dentro do mesmo espacinho de base. E faço novamente mais dois pontos altos. Fiquei aqui dentro do mesmo espacinho de base, com dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Fiquei com um lequinho aqui. Faço uma correntinha de separação, bem aqui, bem apertadinho no canto, eu tenho um ponto baixo. Eu vou pular esse ponto baixo e mais um. Venho no terceiro aqui, vou pegar apenas a laçadinha da frente. Pega apenas a laçadinha da frente, eu deixo a de trás aqui sem pegar, tá bom? Pega apenas a laçadinha da frente e faço aqui um ponto alto. Só o primeiro aqui que a gente fecha dentro do mesmo ponto de base aqui, porque estamos trabalhando em cima das correntinhas, tá bom? Faço uma correntinha de separação, pulo um, dois pontos de base, venho no terceiro pegando a laçadinha da frente, olha, nota como eu pego ela, eu venho aqui. Introduzo a minha agulha pegando pela frente, pega apenas uma laçadinha. Agora eu vou trabalhar o meu leque. Faço dois pontos altos, uma, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Então vai ficando assim. Faço uma correntinha de separação, pulo um, dois pontos de base. Venho aqui no meu terceiro, pegando a laçadinha da frente e deixando a de trás aqui sem trabalhar, tá bom? Que tá aqui, ó, a nossa laçadinha sem trabalhar, tá bom? Pegando apenas a laçadinha da frente,
Eu faço um ponto alto, faço uma correntinha de separação, pulo um, dois pontos de base no terceiro. Pegando apenas a laçadinha da frente, eu vou repetir o meu leque. Faço dois pontos altos, uma, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Uma correntinha de separação, pulo um, dois pontos de base no terceiro. Pegando apenas a laçadinha da frente, eu faço um ponto alto. Uma correntinha de separação e vamos repetir por toda a carreira dessa forma, tá bom? Trabalhando apenas na laçadinha da frente aqui, deixando a de trás sem trabalhar. Então a gente sempre vai pular dois pontos de base, tá bom? Para fazer aí a repetição do nosso trabalho. Vou fazer toda a minha carreira aqui e já volto com vocês. Bem, pessoal, voltei com vocês aqui. Faço uma correntinha de separação, pulo um, dois pontos de base. Eu no meu terceiro ponto de base vou fazer um ponto alto. Uma correntinha de separação, venho aqui, conto uma, duas, três correntinhas e faço um ponto baixíssimo. Faço um ponto baixíssimo no próximo ponto de base e venho dentro das minhas correntinhas, faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas, três correntinhas de separação para subir. Volto aqui dentro do mesmo espacinho e faço mais um ponto alto. Novamente, eu volto aqui dentro do mesmo espacinho, faço mais um ponto alto, ficando com três pontos altos. Faço uma, duas, três correntinhas de separação. Venho aqui, ó, nessas laçadinhas aqui. E faço o meu picôzinho. Do mesmo jeitinho que viemos trabalhando aí nas demais peças do nosso tapete, a gente vai fazer aqui, tá bom? Faço uma, duas, três. Volto aqui, pego as duas laçadinhas da frente e fecho um picô. Então, tenho dois picô na agulha. Eu volto aqui dentro do mesmo espacinho de base. Vou fazer mais três pontos altos. Então, fiquei aqui com o meu biquinho de acabamento aqui com dois picôzinhos na ponta, tá bom? Eu já expliquei para vocês aí como trabalha, né? Faço uma correntinha de separação, venho aqui nesse ponto alto e vou colocar um ponto alto em cima do ponto alto. Uma correntinha de separação, venho dentro do próximo leque e vou repetir o meu leque. Três pontos altos. Então, tenho três pontos altos, uma, duas, três correntinhas, vou aqui, pego as duas laçadinhas da frente e faço o meu picôzinho. Faço uma, duas, três correntinhas, venho aqui nas duas laçadinhas da frente e novamente faço o meu picô. Volto dentro do leque e vou trabalhar aqui três pontos altos. Uma correntinha de separação em cima do leque. Vou repetir em cima do ponto alto, eu repito o meu ponto alto, tá bom? Faço uma correntinha de separação, venho dentro do leque e vou repetir o meu lequinho de acabamento. Vou fazer com vocês mais essa vez. Então, três pontos altos. Uma, duas, três correntinhas, volto aqui. Pegando as duas laçadinhas da frente, faço um picôzinho. Uma, duas, três correntinhas. Volto aqui, pego as duas laçadinhas da frente e vou fazer um picô novamente. Tenho dois picô na agulha, laço o fio. Venho dentro do meu leque e vou fazer aqui três pontos altos. Então, ficou dessa forma, pessoal. Cada lequinho desse a gente vai ter um leque com um bico de acabamento, que é o picôzinho, tá bom? Então, ficando dessa forma, ponto alto em cima de ponto alto, sempre a correntinha de separação aí, tá bom? Em todos vai ter correntinha de separação e o nosso lequinho aí de acabamento. Eu vou fazer toda a minha carreirinha aqui e já volto com vocês.
Pessoal, final da minha carreira, eu conto uma, duas, três correntinhas e fecho com um ponto baixíssimo. Faço uma, duas correntinhas de separação. Vou arrematar esse barbante. Ficou assim o nosso porta-papel, tá bom? Dou um esticadinho aqui só para ele abrir. Agora mesmo eu vou explicar para vocês como eu faço para ele deixar ele aberto. Então aqui com o nosso fio vermelho, eu vou fazer aqui uma laçadinha inicial para poder começar as correntinhas. Faço aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Então nós vamos ficar num total aqui de 100 correntinhas. Eu vou fazer 100 correntinhas, tá bom? Vou ficar no total de 100 correntinhas e já volto com vocês. Bem, pessoal, fiz aqui minhas 100 correntinhas. Tem um total de 100 correntinhas aqui, tá bom? Para fazer esse cordãozinho. Mas vocês vão fazer de acordo aí com o que vocês querem mesmo, tá bom? Que é só umas dicas mesmo. Essa parte aqui da emenda eu vou deixar ela para trás. Vou vir aqui para frente. Tá bom? Vou escolher aqui um desses pontos aqui. Olha, note que eu vou com a minha agulha de crochê e meu fio na agulha, aqui meu cordão na agulha, eu vou passando aqui, ó. Passo pra poder ficar com o leque, com o detalhe do leque pra frente, tá bom? Eu tava passando aqui, mas não é aqui não. É aqui, ó. A gente vai deixar o cordão escondido lá pra trás. Eu gosto de deixar ele assim, tá bom? Então, até isso eu vou mostrar pra vocês que eu gosto de fazer. É que os vídeos é de acordo com aquilo que eu faço, tá bom? Da forma que eu faço as coisas. Olha, eu deixo sempre o meu lequinho aqui pra frente. E passo por cima do meu cordão, deixando o lequinho, detalhe do lequinho pra frente, tá bom? Olha. Então, aqui a gente passou todo o nosso fio aqui, nosso porta-papel. Vou dividir aqui um pouquinho para um lado, um pouquinho para o outro, tá? E assim a gente acabou. Vou cortar esse pedacinho aqui. Bem, Matheus, como deixar ele bem formadinho, sem precisar usar o papel higiênico, tá? Aqui, pessoal, eu tenho aqui em mãos uma garrafa PET aí de 2 litros, tá bom? Eu recortei a barriga dela aqui da altura que é o papel higiênico, tá bom? Se você estiver aí, quiser deixar apenas de amostra, fica bem legal, tá? Olha, vocês vão colocar por dentro até chegar lá. Bem legalzinho mesmo, tá? Eu gosto de deixar ele assim na bancada. Uso ele mais sim do que no papel higiênico. Olha que bacana, pessoal. Então aqui vocês vêm aqui. Pra quem usa o papel higiênico normal, sem ser o de folha dupla, o papel já cabe aqui dentro, nem precisa retirar. Até fica melhor, porque ele fica mais formado. Fica com um formato mais legal, tá bom? Mas pra quem vai usar a folha dupla, precisa retirar porque não cabe, tá? Mas pra quem não usa a folha dupla, já cabe aqui dentro. Então aqui eu vou amarrar aqui. Deixar o meu... Fazer só mais um lacinho aqui. Então, olha que fofo que ficou, pessoal. Ficou bem bacaninha. Eu gosto demais
desse porta-papel. Então, pessoal, para quem gostou desse passo a passo, já sabe, né? Se inscreva no canal, deixe seu like, né, para ajudar o canal. Ative as notificações também para você ficar por dentro de tudo que eu trago aqui no canal, né? Abaixo e na descrição vou estar deixando todo o material que foi usado no passo a passo do joguinho do banheiro, tá bom? Também vou estar deixando abaixo as minhas redes sociais para você estar me seguindo lá e vendo aí o que eu posto no meu dia a dia, tá bom? Então fique com Deus e até a próxima.